Chest by Daylight, velho. E aí, Chest? Qual outro mapa? Tamanho? Talvez um Bloodlust? Nossa, ela tem um addonzinho que grita. Tá bom, Chest, tá bom. Addonzinho barulhento. Caramba, afundei meu W como ninguém, né, cara? Eu tenho que ficar aqui, mano, não posso dar W. Body block. Ela andou, socorro. Nossa, enfermeira. Tchau. Body block de novo, mano. Voltar das rápidas, sem espera. Ah, não giva, né? Ela tá determinada, velho. Tem Star Trek com a perk do Wesker, mano. Nossa, a Maggie tem redom, mano. Maggie? Oxi! Mag. A Mag dropou a pallet. Ela não ia dar redon, caralho. Nossa, random da Deep Web, mano. Nossa, tô preso aqui, mano. Sou... Eu não consigo sair daqui, né, mano? Tô preso nessa... nessa região. Ele decidiu quebrar a pallet da For All. Acho que ele me perdeu? Caramba, cara. Ele me perdeu full, velho. The box. You opened it. I came. Oxi, por que você usou a corrente? Era só VNM1, velho. Mano, meu gen ficou tipo uns 70 também, mano. Não sei se ele chutou, tá atrás da escola. Nossa! Thank you.
Poxa, ele não pulou a janela? Nossa, se ele pulou a janela, eu tomava hit. Ele não pulou de novo. Tinha Zé Daemon? Nossa! Não toma. Ai, dai. Ah, não, ele foi por fora? Ah, meu Deus, Pinhead! O que você tá fazendo, cara? Na corrente pegou nele. O Pinhead, o Gen não vem, tá ali na rua, chuta ele. Ô, menino. Nossa, ele baitou o Bambuza, mano. Eu chego no trator. Chego. É meu irmão. Nice. Ele só deu W, mano. Spell caiu. Uff! Caralho. Foi muito close, mano. Não tá por aqui? Tá nice, mano. Farol foda. Pneu foda! Ele tá rápido, hein? Ah, buba! Nossa, os caras vão tomar eruption, mano. Meu Deus, que porra é essa aqui, velho? Oh, fuck, Huntress. What are you doing? Nossa, graças a Deus, lagou. Aí, gente. Nossa, o Gusta me achei que ia tomar, mano. O Gusta falou que ela era lagada. Ela pulou a janela. Oi, Alch. Onde estão os portões que eu não vi?